sabia que o evento ia ser do nível que a Yamaha gosta de fazer os eventos, né? Tem que entender que a gente ficou quase 2 anos aí de portas fechadas, né? Então, a hora que veio esse evento, chegou na hora certa, fizemos um café da manhã aqui. Todo esse trajeto é legal de ver os clientes todos juntos no passeio. Bom que isso tenha acontecido, porque os clientes adoram essa reunião, juntando vários concessionários, um passeio, juntando várias pessoas. O ser humano precisa disso. Os clientes adoraram e, inclusive, a gente está interessado em fazer mais desse, porque é muito bom. É legal que aproxima a gente da marca. É gostoso que você vai no lugar e você se sente bem. Eu tô adorando o dia, né? Foi maravilhoso. Muito bacana poder fazer um dia como esse, participar de um dia como esse. Vivemos um momento muito difícil nessa pandemia, né? Eu tenho parceria com a Yamaha há muitos anos, a gente tem andado junto há muito tempo. E aí, depois de 2 anos de reclusão e aquele trabalho bem complicado, a Yamaha poder abrir as portas novamente, fazer um evento aqui dentro da fábrica, para a gente que trabalha com isso é maravilhoso. Yamaha, parabéns, muitos anos de vida e glória. Há pessoas, ao ser humano por trás, né, que faz tudo isso acontecer, né? Essas pessoas que são iluminadas, essa que é a verdade, né? Felicidade para todos.